Nossa. Isso aqui deve estar com uma cara tão boa. Nossa, que delícia. Nem sei nem que ama isso aqui. Falando nela. Oi, amor, tudo bem? Não muito. Eu tô fazendo comida. Eu acabei de sair de um cochilo. E eu tô morrendo de fome. Mas por quê? Eu tô morrendo de fome, mas a comida pode esperar, vida. Pode falar o que aconteceu. Você quer vir aqui em casa pra gente conversar? É um assunto sério. O quê? Sobre vir na minha casa que você quer conversar? Tá. Agora eu entendi. Eu acho que isso não é um assunto muito adequado pra gente abordar em uma ligação. Depois eu faço a comida, eu vou aí te buscar, a gente vem pra minha casa e conversa sobre esse assunto. Vem, entra aí. Senta aqui. Não, terminei não. Eu tava fazendo quando você me ligou, não deu tempo de terminar. Mas depois que a gente conversar, eu termino de fazer a comida. Você sabia, né? Que desde o início do nosso namoro eu já queria espalhar pra todo mundo quem era você. Só que eu respeitei a sua opção de não falar naquele momento. Eu confesso, sim, eu queria espalhar, mas era opção sua. Se eu e você ligássemos para a opinião das pessoas e que as pessoas iriam achar o meu respeito, ao seu respeito, a gente não estaria junto. Pois é. A gente teve que falar que nós éramos amigos, né? Senão. Muita gente ficou aliviada, outras pessoas queriam que realmente nós fôssemos namorados ou só amigos. Muita gente acreditou. Outras têm fã-clube na internet da gente até hoje. Sim, e foi uma das melhores coisas que eu poderia fazer na minha vida. Com o nosso relacionamento? Ai, que susto! Ah, eu acho que é o efeito do cochilo ainda. Sério? Mas, Vita, olha pra mim. Você tem certeza disso? Eu quero sim contar pra todos desde o início do nosso relacionamento. Principalmente quando eu te pedi em casamento. Mas eu não quero que você se sinta pressionado por isso e nem pense que eu te pedi em casamento só por causa disso. Eu te pedi porque eu quero viver o resto da minha vida com você e ao seu lado. Mas é que eu não quero que você se sinta pressionado por isso. Eu quero que você queira porque você quer.
E não pelas outras pessoas. Sim, quero, claro. Eu tava esperando muito por esse momento. Eu tava esperando muito que esse momento chegasse logo. Mas eu esperei o seu tempo e valeu muito a pena esperar. Peraí, deixa eu fazer uma coisa. Me dá meu celular aí do seu lado. Peraí. E aí, galera? Vim bater um papo com vocês bem rapidinho. Vem pra cá. Medo de quê? Não precisa ter medo. Essa vai ser uma live rápida, 5 minutinhos mais ou menos, talvez, pra eu falar com vocês uma coisa muito importante. Que provavelmente vai mudar muitas coisas. Não, não tô falando sozinho. Tem gente aqui ao meu lado e não, não é os meninos. Bom, eu acho que todas as armas, né? Todas as armas ficaram sabendo sobre o boato que rolou alguns meses atrás, mais ou menos 9, 8 meses atrás. Era no final de semana e eu tava curtindo o final de semana juntamente com uma pessoa muito, muito importante para mim. E, enfim. Não. Não é minha amiga que tá aqui do lado. É minha noiva. Vem pra cá. Bom, gente. Aquela mesma pessoa que saiu comigo no restaurante naquele dia e nós tivemos que falar que nós éramos apenas amigos. Na verdade, é minha noiva. É minha namorada há 8 meses. E a minha noiva há 2 meses. Por opção dela, ela não quis espalhar pra mídia, ela não quis falar pras pessoas o que que tava acontecendo. Mas. Olha, subindo um monte de elogio pra você. Gente, apreciem com moderação, porque. Eu sou ciumento, entendeu? E também elogio com moderação. Vocês são muito fofos, obrigado. Ela tá perguntando se você não fala nada. Ela tá meio tímida. Pode falar o que você quiser, Vitor. É. Desde o início do nosso namoro, eu quis espalhar para todo mundo, queria que todo mundo soubesse quem era ela. Mas, por opção dela, ela não quis. E eu entendo muito. É por causa das energias negativas e dos comentários ruins, né? Super entendo. O casamento de vocês já tá marcado. Vai ser ano que vem, mas a data não tá marcada. Vocês são muito fofos juntos, obrigado. Sabemos disso. Sua namorada tá solteira. Sabia que ia rolar alguns tipos de comentários assim, cara. Vocês não perdoam uma, vocês não deixam passar uma, né? Não, a minha noiva não tá solteira, gente. Tá? Vocês são demais. Tá tudo bem pra você se você ficar aqui um pouquinho conversando com eles enquanto eu termino lá a comida pra gente comer?
Eles não vão te morder. Confia, tá? Posso? Já volto, gente. Vou fazer um negócio aqui rapidinho. Fiquem conversando aí com a minha amada. De novo, apreciem com moderação. Voltei, galera. Aqui, toma. Ficou muito bom. Não foi porque eu fiz, né? Eu sou um pouco suspeito pra falar, mas ficou uma delícia. Como que foi o papo? Estão perguntando por que você. Peraí. Por que você decidiu falar agora? É, gente. Bom, gente, eu vou acabar a live aqui. Deu mais ou menos quase 20 minutos de live. É isso, provavelmente agora já deve estar em todos os sites, em todos. Enfim. Quem sabia do relacionamento de vocês? A empresa, obviamente. Os meus familiares, mas só as pessoas mais próximas. Os meninos e os familiares dela. Os mais próximos, nem os amigos dela sabiam. Devem estar sabendo agora. Mas é isso, gente. Eu vou terminar por aqui. Foi uma live muito boa também. A gente conversou bastante. Mas é isso. Um beijo. ela vai voltar. Não vai, vida? Qualquer dia ela volta aqui pra fazer alguma live mais extensa. É isso, gente. É muito fofo você chamando ela de vida. Ah, obrigado. Bom, é isso, gente. Tchau. Até qualquer hora. Vocês sabem que eu sou muito maluquinho da cabeça e eu abro live a qualquer hora, de manhã, de madrugada, de noite, de tarde. Fazendo comida, dobrando cueca, então. É isso, gente. Beijo. Até mais. Pronto. Desliguei. Viu? Não foi tão difícil. Ao contrário, vida, você recebeu muito apoio, muito carinho, muito elogio. Ah, sabia, já tá em todo qualquer canto, em todo qualquer perfil. Agora todo mundo sabe quem é você. Te amo, tá?